A noite já começa movimentada aqui no município de Cacoal após um acidente fatal, mais um acidente desta vez aqui na Avenida das Mangueiras, envolvendo duas motocicletas Honda Biz. Nesse exato momento a equipe do Corpo de Bombeiros fazendo o transporte de duas das vítimas até o Hospital Euro para receber os atendimentos. É importante ressaltar que há suspeita de uma fratura na perna de uma das vítimas e aqui está uma das motocicletas que foi envolvida no acidente. Essa motocicleta Honda Biz, 125 de cor preta, ela que seguia pela Avenida das Mangueiras sentido a BR-364 e acabou adentrando na contramão da via e foi atingida pelo motociclista que seguia no sentido contrário. A Polícia Militar já foi acionada e nos próximos instantes estará aqui no local para registrar mais esse acidente aqui para as estatísticas do município de Cacoal. As imagens são de Guilherme Ribeiro, Jefferson Santos, para o jornalismo da TV Suruí.